Ali está ele! Ali está ele! Ali embaixo! Eu te encontrei, meu príncipe! Eu não acredito que eu encontrei você, meu príncipe! Amor, por favor, meu amor! Me solte aqui, me largue aqui! Eu quero falar com ele, eu preciso falar com ele, amor! Me solte, por favor! Ai, essa doeu! Meu príncipe, acorde, meu príncipe, por favor, meu príncipe, se levante. Você deve estar muito cansado. Por que será? Por que será? Eu nunca vi ele tão cansado assim. Se levante, meu príncipe. Meu príncipe, se levante. Ai, mas que gritaria é essa? Uma águia? Oi, águia. Você está aqui. E aí, meu amigo, como vai você? Como assim uma águia? Por que você está andando com uma águia? Eu acho que eu tinha visto alguém chamando alguém de meu amor. O que está acontecendo aqui? E sem delongas, por favor, eu tenho que adiantar. Eu parei para tirar um descanso porque aquela batalha foi desgastante. Ora, meu príncipe. Eu conquistei o coração dessa águia. E sim, olha que ela estava tentando me comer. Mas agora não vem ao caso, meu príncipe. Saiba que algo terrível aconteceu e eu preciso de você para impedir essa ameaça. Você se lembra, meu príncipe? Você se lembra daquele Carnotauro que eu falei para o senhor não comer porque o senhor tinha que adiantar? Então, aconteceu algo terrível. Aquele Carnotauro, ele de alguma forma, eu não sei como, ele descobriu sobre a Mariposa Dourada. E não pior que isso. A Mariposa Dourada também ajudou ele a conseguir poderes, ele ficou mais forte. Eu acreditava que era para ser algo, para alguém que tivesse um coração puro, boa índole e coisas do tipo. O bom, mas talvez isso não está errado. Pode ser que aquela criatura se corrompeu quando conheceu o verdadeiro poder. É, talvez pode ser isso. Depois de conhecer o verdadeiro poder, aquela criatura virou outra. Passou a ser mal. Eliminou criaturas inocentes. Sem nem porquê. Não era nem para se alimentar. Mas enfim, meu rei. Ele virou um monstro terrível. E está indo até o rei. E quer destruir o rei. Mesmo que o rei cumpra tudo o que ele quer. Hã? Mas, espera aí. Algo assim aconteceu? Então quer dizer que aquele Carnotauro que eu cacei para me alimentar, como eu não devorei ele pelo fato de eu estar precisando sair, quer dizer que ele fez uma revolta e queria eliminar o meu pai e me eliminar também, muito provavelmente, com os poderes que ele ganhou? Eu não acredito, mas que fanfarrão! Então ele obteve aquele poder da mesma forma que eu, com a Mariposa Dourada. Então ele queria agora o outro poder, que eu não sei como ele descobriu, para se tornar ainda mais forte. Ele não queria enfrentar naquele momento, porque ele imaginou que nos enfrentando ali, ele provavelmente iria morrer. Como aconteceu? Não se preocupe, ele foi eliminado. O quê? Você o eliminou? Mas eu achei que seria impossível eliminar uma criatura tão forte, meu príncipe. Realmente, você tem um grande valor. E me diga, o que aconteceu exatamente? Infelizmente, o meu pai, ele se foi. Mas eu estou indo agora mesmo salvá-lo. Eu estou indo trazê-lo de volta à vida. Afinal, o Carnotauro me falou de um artefato, o qual ele estava querendo que eu fosse buscar para ele, para que ele, em troca, não atacasse o nosso reino. Mas eu tomei a atitude e o destruí, porque se ele se tornasse mais poderoso, ele com certeza nos destruiria e ficaria com o reino para ele. Eu não confio nele. Algo em mim me disse. E olha só, eu tinha razão. Meu príncipe, exatamente. Você queria devorá-lo, mas era simples, a lei da natureza. Do mesmo jeito que se ele tivesse fome, ele iria devorar qualquer outra criatura, e a outra criatura iria tentar se defender. Ele tentou se defender do senhor, mas não conseguiu. E mesmo assim, no fim de tudo, o senhor o poupou. E ele conseguiu um poder extra, para tentar acabar com o senhor. Mas no fim, deu tudo errado para ele. Pois é. Algo assim aconteceu e é até complicado você entender tudo, mas já foi resolvida essa parte. Porém, nessa batalha ele eliminou meu pai e eu vou salvar meu pai. Vou salvá-lo a qualquer custo.
E não menos importante, tá? Parabéns aí pelo relacionamento. É algo exótico mesmo. Você tá namorando uma águia. Mas eu preciso ir agora. Volte para o reino, cuide das coisas por lá, avise, explique aos outros o que aconteceu e em breve eu voltarei. E não, não diga que eu serei rei, pois eu ainda sou um príncipe. O meu pai voltará à vida. Eu farei o máximo para que isso aconteça. Ah, tudo bem, meu príncipe. Amor, por favor, amor, me carregue para o reino. Adeus, meu príncipe. Adeus. Um dia nos veremos, meu príncipe. Ele é um bom servo. Mas que coisa estranha. Ele se apaixonou por uma águia. É? Esse mundo realmente está de ponta cabeça. Mas isso não importa. Não tenho nada contra ele. E é até algo legal de se ver e diferente. Bom, o melhor ainda... Eu quero ver como serão os filhotes do fruto disso. Mas agora eu tenho que focar na minha missão. Eu preciso ir para a bacia de gelo o quanto antes. Eu não sei o que me reserva aquele lugar, mas eu tenho que salvar o meu pai. Aparentemente é esse o lugar. Pirâmide ali. As bacias são essas aqui. Vou entrar lá agora e quero ver o que eu posso encontrar. Espero não enfrentar muitos problemas nesse lugar. Uma passagem ali. Tem outra aqui também. Eu vou chutar... Eu vou nessa aqui. Espero que dê tudo certo. Vamos pular na água. Lá vamos nós. Agora, mais tenso porque... Eu tenho que prender muito fôlego. Mas eu sou um escorpião. Vai dar tudo certo. Vamos lá. Aquela passagem ali tá me chamando muito a atenção. Não tem mais nada que me chame a atenção além disso aqui. É uma caverna, espero não ficar preso lá dentro. Vou nadar. Eu quero ver onde eu vou chegar. Fim da caverna? Ah não, é o fim. Ah, espera aí. Dá pra subir aqui. Isso. Vou sair. Vou sair da água. Vamos lá. Por aqui talvez dê. Tem que me esforçar um pouco. A tensão superficial é difícil de quebrar. Vamos lá. Sobe. Subir. Agora. Oi. Isso. Consegui. Excelente. Excelente. Mas que lugar é esse? Bom, vou me locomover aqui nessa caverna agora. E se eu cheguei até aqui, alguma coisa esse lugar deve guardar. Pelo menos eu espero. O que é aquilo? Ei, quem é você? O que faz no meu esconderijo? Eu vim para um lugar tão distante e mesmo assim conseguiram me encontrar. Ah, mas não é possível! Eu acho melhor você dar meia volta antes que se arrependa! Ei, espera! Eu não vim aqui brigar, não vim causar problemas, não vim fazer nada de mal, tá? Eu só quero conversar mesmo com você, tá bom? E eu, de certa forma, quero lhe passar uma informação. Eu não vou fazer nenhum mal, pode ficar tranquilo. Então vamos! Fale e, por favor, dê licença. Vou lhe tratar com cordialidade, porque está a fazer o mesmo. Por mais que tenha invadido o meu território. Olha, então, vou me aproximar, tá? Escute bem. Uma criatura, um carnotauro gigante, ele queria me contratar para vir aqui destruir você e pegar exatamente esta joia. E você está tomando conta, esse parece ser um artefato muito raro e cheio de energia. Mas, enfim, eu o eliminei, porque ele humilhou o meu pai principalmente, que é o rei dos escorpiões. Mas, enfim, eu vim aqui lhe avisar para tomar cuidado, pois provavelmente outras criaturas devem estar de olho nessa joia também.
E isso pode ser arriscado para você. Por mais que você seja poderoso, não sabemos quais criaturas podem se unir e tentar vir aqui. Entendo. E aparentemente você tem capacidade de lutar comigo. Se fosse um tolo, é muito provável que você tentaria roubar essa joia de mim. Mas não o fez. E a sua intenção, aparentemente, é muito nobre. E eu não posso deixar esta joia cair em mãos erradas. Por mais que eu me garanta na proteção dela, eu não sou arrogante o suficiente para achar que nada nesse universo pode me derrotar. Então, se você se mostrar digno em uma batalha, eu dou essa joia a você e passarei a viver perto do seu reino para ajudar em qualquer eventual problema que você tiver por causa dessa joia. Afinal, mesmo que ela esteja com outro, em forma de poder dentro do seu corpo, alguém pode tentar absorver. Então, mostre-me que é digno. Vamos lutar! Tudo bem, então. Vamos lutar. Que seja uma batalha amistosa. Vamos? Venha até mim, me ataque, e eu revidarei. Tudo bem, então. Vamos lá. Se prepare, porque eu quero botar você pra dormir. Boa sorte! Oh, venha! Vamos! Vamos lutar! Venha! Opa! É melhor tomar cuidado! Oh, vamos lá! Nossa! Mas que poder! Oh, vamos nessa! Oh, nossa, você é muito forte! Muito forte! Você tem que mostrar que é digno! Se não for digno, nunca lhe darei a joia e lhe eliminarei aqui mesmo! Não dê as costas para o seu inimigo! Nunca! Se eu conseguir jogar você na água, você já era! Eu lhe darei um fim eterno! O quê? Não! Não! Não posso permitir! Não irei! Não irei permitir que você faça isso! Nunca! Não! Não! Não, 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 não! Ah! Eu tive que escapar, mas isso foi humilhante! Ah, não! Ah, carga máxima de veneno agora! Tome! Tome! Ah! Foi! Foi! Eu consegui colocar ele pra dormir! Ai, mas essas toxinas dele estão me consumindo! Ah, como ele me permitiu usar a joia, eu vou usar! Para que isso pare de me queimar! Ai, isso tá doendo demais! Ai, usar! Agora! Pai, com esse poder, eu quero que você volte à vida! Deu certo! Pai, o senhor está de volta! O quê? Filho? Mas você está tão diferente, filho! O que aconteceu com você? Por que está assim? E aparentemente você está maior! E obrigado, filho, obrigado por me salvar! Você me trouxe de volta, filho! Eu não sei como agradecer! Mas, pai, como assim, pai? Eu estou diferente mesmo! É claro que está! A joia tinha mais poderes do que o suficiente para trazer o seu pai de volta. E isso também lhe deu um poder extra, muito maior. Então, aparentemente, quando seu pai se for para sempre, de forma natural, você será um grande rei de coração nobre. Isso é bom. E eu peço agora, meu rei, permissão para ir para seu território e ser um guarda real, para proteger o poder da joia e o futuro rei. E é o seu filho. O senhor me permite? Ah, mas é claro, com certeza. Então, muito obrigado a você também por ver o coração nobre que meu filho tem. E vamos voltar para o reino, porque as coisas lá, com a minha falta e sem ninguém entender nada, deve estar um caos. Então é melhor, filho, a gente voltar lá para explicar toda a situação. É, pai, tudo bem. Então, vamos voltar pro reino. Vamos governar. Afinal, a nossa vida foi muito bem sucedida. E eu sou o poderoso, colossal, Red Scorpion.